Há um ano, o congolês Moïse Kabagambi era brutalmente assassinado. A gente lembra desse caso na Zona Oeste aqui do Rio. E hoje, parentes e amigos participaram de um ato no Cristo Redentor. 365 dias de dor, saudades e pedidos por justiça. Eu sofri muito, menino. O menino sofreu. Em 24 de janeiro de 2022, Moïse foi morto com mais de 30 pauladas em um quiosque na orla da Barra da Tijuca. Alisson Fonseca, Brandon, Alexandre, Fábio, Pirineus foram presos uma semana depois. Eles são réus por homicídio triplamente qualificado. A família diz que Moïse foi ao local cobrar pagamentos atrasados. Funcionários do estabelecimento afirmam que a vítima estava alcoolizada e agressiva, o que gerou uma discussão que terminou com as agressões. Três pessoas foram indiciadas pela polícia por omissão de socorro. O Ministério Público pediu para que elas sejam ouvidas em juízo, o que só vai acontecer na primeira audiência do caso, que sequer tem data marcada. Temos foto dele no chão da forma que foi espacado, entendeu? E eu consegui isso só hoje, depois de um ano. Os donos do quiosque de um estabelecimento vizinho respondem na Justiça do Trabalho por manter Moïse e outros garçons trabalhando em condições análogas à escravidão. A morte do congolês Moïse Kabagambi acendeu um alerta para o crescimento das comunidades de refugiados no Brasil. Grupos que estavam praticamente invisíveis aos olhos das autoridades diante da falta de políticas públicas. Eles precisam minimamente de oportunidade para se integrar e viver no Brasil, mas é muito ruim que a gente só tenha conseguido esse despertar com uma situação tão ruim, com um crime, né?